Hoje vou ensinar vocês a fazer arroz sírio com macarrão. Oi pessoal, eu sou a Mirav Dayan, bem-vindos ao meu canal. Hoje vou ensinar vocês a fazer arroz sírio. Arroz sírio é conhecido como arroz com macarrão. Eu aprendi aqui no Brasil muitos anos atrás e meus filhos adoram. Eu sei que é uma alternativa para diversificar o nosso arroz do dia a dia e principalmente quem adora isso são as crianças. Vamos conhecer os nossos ingredientes. Temos aqui arroz lavado, tem que lavar bem na torneira até a água sair limpinha e transparente. 4 bolinhas de macarrão, cabelo de anjo, sal, óleo vegetal e água. Todas as quantidades e a explicação estão, como sempre, na descrição do vídeo. Vale a pena vocês ficarem aqui comigo até o final. A receita é muito fácil e gostosa, vocês vão adorar. Dê um like no vídeo, inscrevam-se no canal se ainda não foram inscritos, assim vocês ajudam o meu canal a crescer. Vamos começar esquentando o óleo na panela em fogo médio. Vamos baixar o fogo para fogo baixo e quebrar cada bolinha do macarrão dentro da panela com a mão assim. Com cuidado. Vamos refogar esse macarrão até ele dourar. Nós queremos ele escuro e uma parte fica um pouquinho mais clarinha. Em fogo baixo. Mexemos de vez em quando no macarrão. Pessoal, vocês estão vendo aqui que uma parte ficou mais escura, outra douradinha e outra mais clarinha. Neste momento, vamos acrescentar o arroz. Vamos mexer uns 2-3 minutos assim, em fogo baixo, para dourar um pouco também o arroz. Já douramos o arroz um pouquinho, misturamos bem com o macarrão. Vamos acrescentar toda a quantidade da água de uma vez. Agora acrescentamos o sal. E misturamos um pouquinho. Vou cobrir a panela e quando ferver, nós vamos colocar o difusor de calor embaixo. Pessoal, lembrando que refogar o macarrão e o arroz era tudo no fogo baixo. Na hora que acrescentamos a água, nós aumentamos um pouco o fogo para fogo médio, cobrimos a panela e assim que ferver, nós vamos baixar de novo o fogo e colocar o difusor de calor, deixar 20 minutos para cozinhar. Pessoal, o nosso arroz está pronto, vamos degustar. Queria só explicar, depois que vocês desligam o fogo, deixam a panela fechada mais uns 20 minutos, pelo menos, para o arroz ficar soltinho. Vamos experimentar. Ai, pessoal, que gostoso. Este arroz me lembra sabor de pipoca. Muito gostoso. Até aqui por hoje.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like e inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações apertando no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Aproveitem, me acompanhem também no Instagram. Lá vou postando tudo o que vamos aprender aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo.